É, isso aí. Aí. Agora deu. Agora deu. É, mantém ela dessa altura aí. Cuidado só os fios para ela não enganchar. Pronto, agora ela manteve uma altura boa, viu, ó? Junto! Junto! Agora subiu, ó. Aí, macho, agora subiu, viu? Agora ficou legal, viu? Agora deu certo, Carlos Henrique. Não, tá bom. Não, Carlos Henrique, tá bom, senão acaba a linha. Agora deu beleza, viu, ó? Ei, tu segura o final da linha aí, tá bom, Carlos Henrique. Legal. Tá bom, Carlos Henrique, tá bom. Tá bom, Carlos Henrique. Tá queimando a minha mão, Marinha. Agora subiu, viu, macho? Aí em cima ela pegou um vento bom, viu, Carlos Henrique, ó. Eita, agora subiu, viu? Aquela linha assim, tá aguentando não, Aquela linha não aguentava não, viu? Legal, né? Agora deu certo. Aí, aquela linha já tinha ido embora há muito tempo. É porque isso aí é o nylon mesmo, né? Legal, viu?